sem tempo pra você beber. Como é que eu tô? Tô muito sexy. Pelo visto, eu comecei animada. Tô animada hoje? Não, mas darei o meu melhor. Hoje iremos para o 7º dia de desafio, é segunda-feira. E essa segunda semana, torçam por mim e vamos juntas que a gente vai chegar no nosso melhor shape. Se inscreve no canal, deixa o like aqui se você tá gostando desse tipo de vlog. E comenta se você acha que nessa segunda semana eu vou arrasar ou não. Let's start the first breakfast. Nitidamente, eu não tenho maturidade pra fazer aulas de inglês, né? Tô falando inglês porque eu acabei de sair da aula de inglês. Eu avisei. Bom, vou fazer uma panquequinha pro meu café da manhã hoje. Uma panquequinha de banana, é bem gostosa. Minha banana tá levemente estragada. Mas é só tirar essa parte estragada e tá tudo certo. Amassar a banana. Deixa eu tirar essa parte estragadinha aqui. Às vezes ela vai ficando madurinha e fica meio machucada. Mas quanto mais madura, mais doce. Aí depende do seu paladar de doce. Como eu estou naqueles péssimos dias de mulher, famoso menstruação com força, quanto mais doce está sendo, melhor pra mim. Então eu amasso assim a bananinha, ó, coloco um ovinho pra cá. Eu gosto de colocar umas gotinhas de essência de baunilha pra não ficar com aquele cheiro de ovo. Medo de sair um monte. Uma, duas, três, tá bom. Mexe. Aveia vai no olho mesmo, mas dá umas duas colheres cheias de ficou gostoso. Aliás, ficou bonito. Comecei a semana arrasando. Eu senti que as coisas estavam mais leves no quesito desafio. Acho que eu tava mais enturmada com esse meu novo eu. A primeira semana do desafio Power Fit foi literalmente um desafio, né? Porque você sair de uma rotina e entrar em outra não é fácil. Pra você que chegou por aqui agora e não viu o primeiro vlog, se você quiser pausar e ver o primeiro vlog, vai valer a pena pra você entender tudo. Mas, resumidamente, eu comecei um desafio de 18 dias junto com uma nutricionista e abri esse desafio ao público. Então, entraram 60 meninas e tava todo mundo junta, todas juntas nesse desafio com o mesmo propósito. Então, estamos na segunda semana, segunda garrafinha de 6 que preciso tomar no dia. A esperança é a última que morre. Hoje o desafio do Power Fit são 3 litros de água, confesso que pra mim é, tipo assim, o maior desafio de todos. Que eu tomo 2 litros, assim, morrendo. Mas a esperança é a última que morre. Desistir não é uma opção. 1h40 da tarde. Tava super desanimada pra fazer almoço, mas eu entrei no grupo das Powers. Do Power Fit. Vi todo mundo comendo saudável. Falei, vou fazer meu almoço agora. Tô fazendo um monte de legumes. Vou fazer um legumes assado. Só deixei ele pra dar uma pré-cozida pra não demorar muito, porque, né, já tá tarde. Eu tomei café da manhã tarde, mas eu preciso almoçar, que depois tenho compromisso. Coloquei um frango aqui na geladeira que tá todo temperadão. Tá vendo? Fazer um franguinho grelhado e um arrozinho branco, bem dentro do propósito do Power Fit mesmo. O almocinho de hoje tá pronto, franguinho grelhado, enjoei de frango desfiado, e legumes que eu fiz. 3h44 da tarde, se eu não sou a Ariana mais fervorosa, eu não sei quem é. Ai, que câmera chata. Gente, essa câmera é muito ruim, ela não foca nunca. Essa é a penúltima garrafinha de água e o desafio do Power Fit hoje é consumir 3 litros de água, ou seja, falta uma. Eu nem acredito, cara. Eu não acredito, tô falando sério, eu não tô acreditando. Simples assim, eu vou conseguir. Inacreditável. Só na base da competição. Roupa de academia, check, segundou e partiu pra luta. Vou tirar esse batom vermelho já já, é que eu tô bem atrasada. Pra ir são 4h56, minha luta é 5 horas, foi. Cheguei agora na Praia do Canto, que é onde eu faço luta. Estou com fluxo absurdo menstrual. Vou ver se o mestre trabalha um pouco mais braço comigo do que perna, porque senão vai ser tenso, né? Mas eu tô aqui, é isso que importa. Atrasada também, sim, mas é isso que importa. Com vontade de fazer xixi, sim, mas é isso que importa. Falta só um pouquinho de água pra eu bater a meta do dia, do desafio. Tô muito feliz. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Vencemos, we are the champion. Gente, tomei 6 litros de água, não, 6 garrafas de água, ou seja, 3 litros de água. Eu nem acredito, porque assim, pra mim era a coisa mais impossível do mundo. Mas eu consegui, mas aqui eu morei no banheiro, tá? Xixi a cada segundo, eu nem considero xixi, é água mesmo, porque é igualzinho. Intimidade é uma merda. Primeiro, parabéns pra mim, acho que você deveria comentar. Parabéns, Letícia Secato, você arrasou, porque, gente, tomar 3 litros de água pra uma pessoa que tava tomando 2, assim, sofrendo, é, meu Deus, super desafiador. E eu, de fato, consegui, e eu, de fato, morei no banheiro. Me conta aqui, pessoas que tomam muita água, uma hora a bexiga costuma? Como é que faz? Porque a cada 5 minutos eu tô no banheiro. Enfim, cheguei em casa da luta. Quando eu tava indo pra luta, eu fui comendo uma bananinha, porque não deu tempo de eu tomar café. Agora eu vou tomar um... Ai, Jesus, quase que não. Vou tomar um Iopro, é o último, eu juro, não vou tomar mais. Se eu comprar, eu tomo todo dia. Mas é pra situação de, tipo, não teve o que fazer, sabe? Porque eu tô com fome mesmo. E depois eu vou jantar, vou fazer um franguinho, legumes... E vou grelhar um pedacinho de queijo maravilhoso branco que meu pai me deu. É orgânico, assim, feito na roça. Delícia. E é isso. Uma boia na cabeça fazer esse tanto de coisa. Mas hoje tá pago, mais que pago. O desafio, ó. Tchac, tchac, tchac. Tudo. Tchac, tchac, tchac. Amei. Bom dia. Sociedade, socorro, já é terça-feira. Partiu funcional. Terçou e o almocinho de hoje é franguinho grelhado que eu já deixei temperado ontem, então o gostinho ficou uma delícia. Alface, arroz e bananinha grelhada na própria panela do franguinho, aí não precisei colocar óleo. Oiê, 4 e alguma coisa da tarde, 4h45. Hoje está sendo um dia muito legal e eu preciso exaltar dias bons, né, porque a gente ama reclamar. Mas pra falar de coisa boa, a gente esquece. Hoje eu acordei bem desanimada, pensei em desistir do treino, confesso. Eu sigo menstruada, assim, gente. Tô sempre na TPM menstruada, sou eu. E aí eu acordei, assim, trabalhada na preguiça. Falei, não vou malhar, não vou malhar, não vou malhar, vou malhar. Isso é muito bom de fazer funcional, porque você tem horário marcado lá, né? Você tem que ir. Aí eu fui, o treino foi muito respeitoso com o que eu tava sentindo. Sou fit, um beijo pra você, melhor lugar pra treinar, se você é de Vitória, Espírito Santo. Treine na Soulfit, juro, é muito perfeito, tem cupom pra você que me acompanha. O treino foi muito respeitoso e ao mesmo tempo me trouxe muita alegria, porque eu me senti muito bem. Aí eu fui, fiz o treininho, bem legal, dentro do que eu tava aguentando. E aí hoje no Power Fit o desafio foi de jejum intermitente. Então eu fiquei em jejum até 12h30, tá? Eu almocei por aí, 12h30, uma hora, desde 9 horas de ontem. E aí eu almocei e tenho me sentido muito bem, tô me sentindo leve, tô me sentindo bonita, desinchada, minha aliança tava até saindo, tá? De tão desinchada que eu tô. Aí eu já bati minha meta de água, desde mais cedo eu bati minha meta de água, foi muito tranquilo, até porque ontem eu tomei 3 litros de água, então 2 hoje foram super tranquilos. Agora eu já vou preparar meu café da tarde, alguma coisinha assim tranquila também. Acho que vou fazer um ovinho mexido, vou comer uma mamãozinha ou uma ameixa. E eu me sinto bem, me sinto feliz. Então foi um dia que eu acordei pensando em desistir da alma e agora eu estou super bem. Então às vezes tudo é uma questão de escolha, né? Eu falei no último vlog que nem todos os dias a gente vai estar bem, é isso. E é isso mesmo, mas siga na sua disciplina, porque às vezes você é capaz de mudar o seu dia tomando a decisão certa pra sua vida. E às vezes a decisão certa pra sua vida não necessariamente é a decisão que você quer pra você naquele dia. Palmas. Acabei de comer 4 biscoitinhos creme cracker. Tô comendo mamão. Vou comer um pedacinho de queijo com café. 8h40 já da noite. Tô pensando em fazer umas esquinhas de frango grelhado e talvez uma omelete. Não sei, tem que ver o que eu tenho de ingrediente. Acho que já tá na hora de eu renovar minhas compras. Inclusive, não tem mais tomate. Só tem cebola, cenoura, batata doce, alface. Eu acho que não vai dar pra fazer o omelete que eu queria. Então acho que eu só vou fazer esquinha cebolada com, não sei, abrindo a geladeira para pensar. Só quem é do Orkut, nem sei que ano é isso, vai entender essa piada. Abrindo a geladeira para pensar. Eu tinha essa comunidade, pelo visto eu não mudei nada. Face, kiss on my neck, how could I forget?
vamos cozinhar. Enquanto minha jantinha fica pronta, eu vou tomar meu colágeno, que eu amo, da Farm Estética, eu tomo todos os dias. Quem me acompanha no Instagram já tá careca disso. Gente, colágeno é tudo pra cabelo, pra unha, tudo. E eu tomo manipulados também. Eu vou filmar só uma parte de manipulados amanhã, juro. Me lembrem. E vocês veem o que eu tomo. Mas são manipulados que ajudam muito também nesse processo inteiro. Vou tomar o meu colágeno e já volto. Olha, eu coloco um scoop desse aqui, um medidorzinho. Colágeno ver o sol poderosíssimo. Coloca água, é muito gostosinho, tem gosto tipo de tangue. Mexe e toma. Sabe aquela vibe, pega tudo que tem na geladeira e faz? Pois é. Franguinho, alface com um pedacinho de queijo branco e ovos. Meu amorzinho chegou também. Deixa eu ver se tá focando. Dá um tchauzinho, amor. Dá um tchauzinho olhando pras pessoas. Chegou agora, tô super cansado, com certeza. Já são quase 9 horas. 9:05, socorro, tem que acelerar. Bom, gente, 9:44 da noite. Já tô indo deitar. Na verdade, já deveria estar deitada há 14 minutos, porque eu deito 9:30. Eu durmo bem, bem cedinho. Já é um hábito que eu desenvolvi há bastante tempo, tipo uns 3, 4 anos ou mais. Aqui em casa a gente tem uma rotina noturna bem certinha, assim, do sono, sabe? O quartinho fica luz ambiente, do jeito que vocês estão vendo. O Marcos tá no banheiro, vai tomar banho e já vem deitar também. A gente deita junto e acorda junto sempre. E amanhã, o desafio do Power Fit, as meninas não sabem ainda, mas eu já sei, óbvio. Vai ser dormir cedo. Eu vou tirar de letra. Ai, é isso. Bora dormir, amanhã é um novo dia. Amanhã eu quero acordar bem cedinho também. Ir lá pro funcional bem cedinho, porque eu adoro ir pra lá, tomar um café com um whey. E ficar lá no lounge conversando com as outras meninas que fazem treininhos. E é isso. Sinto que essa semana vai ser melhor que a passada. Eu acho que semana passada a TPM me, sabe, me sugou. Essa semana eu tô bem animada, mas eu confesso que eu preciso já comprar coisas novas pro cardápio, porque frango eu já tô tipo, não aguento mais. Vou pra carne vermelha. Ou um peixinho, não sei ainda. É que peixe é difícil de comprar e ser bom, sabe? Tilápia tem gosto de terra, se não for boa, de cativeiro não, como de piscina, enfim. Durmo com Deus até amanhã. Amanhã é quarta-feira. Bom dia! 5:40 da manhã. Olha que dia lindo. Oh, perfeito. Quarta-feira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cheers. Cafezinho da manhã de quarta-feira. Ovo, metade na panela, né? O resto a gente come, esperando o momento que Polishop vai patrocinar nós. É, fiz um toastzinho com um pouquinho de azeite, ó. E vou comer um mamão. Vou montar uma mesinha bonitinha pra tomar meu café da manhã. Delícia. Olha que lindinho ficou o pãozinho com ovo, mamão. Aqui vai ser meu cafezinho e são suplementos que é do próprio Power Fit. Eles foram manipulados justamente pra quem tá no Power Fit. Um é de ansiedade, TPM sono e o outro é de gordura localizada, que tem morosil perfeito. Faz parte do combo. O combo é maior, mas esses dois suplementos fazem parte. Eu vou até deixar o link aqui embaixo pra vocês comprarem, mesmo quem não tiver no Power Fit, né? É muito legal e ajuda muito no processo pra quem tá nessa vida saudável também. Olha essa mensagem no grupo Power Fit. Bom dia, meninas. Hoje fui fechar uma calça que estava apertada e fechou mais fácil. Que sensação maravilhosa. Ai! Uma semana de Power Fit. Imagina no final. Imagina no final. Sem zoeira. Eu acho que, assim, só pode que o corpo, ele tome um susto. Como a gente ficou uma semana fazendo tudo direitinho, eu acho que o corpo, ele, tipo assim, ele fez a gratidão fisicamente falando. Porque as meninas começaram a colocar no grupo que estavam sentindo que a calça tava mais larga, que tava mais bonita, mais desinchada, etc. E eu falei, gente, eu tô sentindo, assim,
muito. É surreal o que eu tô sentindo. Tô sentindo uma mudança estratosférica no meu corpo. Essa segunda semana eu tava, tipo assim, me sentindo gostosa. Sei lá, eu poderia parar o desafio ali, porque eu já tava sentindo uma diferença absurda no meu corpo. Em tudo, celulite, inchaço diminuiu, tudo foi surreal. Falei, cara, Power Fit é vida. Eu fiz uns takes, assim, do primeiro dia do Power Fit e o take agora da segunda semana. E eu não sei se vocês vão reparar, porque às vezes são pequenas diferenças que só a gente repara, mas pra mim tá gritante. Tipo assim, já estou me achando a musa fitness, a musa Power Fitness. Acabei de tomar meu cafezinho, agora parti tomar um banho e começar a trabalhar. Hoje eu fiz o funcional, foi treino de força também, bem legal, como vocês viram. Aí depois eu fiz uma dobradinha, eu fiz uma aula que se chama Inspire Soul, que é de respiração e alongamento. Gente, foi tão legal. Foram 30 minutinhos, assim, bem rapidinho. Mas eu fiquei, assim, muito relaxada, foi muito bom, tô com a mente, sabe, animada. E isso é legal porque, às vezes, a gente acha que por sermos multitarefas, a gente tem que fazer mil coisas ao mesmo tempo e nunca parar. E eu tenho mudado esse conceito, sabe? Eu tô lendo um livro sobre Power Skills, Anatomia de um Hábito, que eu amo. E é justamente o contrário. Às vezes é muito melhor você parar e focar naquilo que você tá fazendo do que você fazer mil coisas ao mesmo tempo. E quando você dá abertura pra sua mente relaxar, pra sua respiração respirar da forma que precisa ser respirada, você oxigena o seu cérebro. E aí sim você tem grandes ideias. E aí sim você tem energia pra aumentar a sua produtividade. E aí sim você vai ter sucesso, sabe? Então acho que a palavra de ordem pra essa semana é: desacelere para acelerar. Hoje o almocinho foi por conta do meu noivo perfeito, maravilhoso, incrível. Temos arroz com ervilha e bifinho cebolado. A gente tem que fazer feira esse final de semana pra ter mais vegetables. Ervilha tem muita proteína, né, amor? É uma ótima. Mais proteína que carne e frango. Que? Cada 100 gramas de ervilha tem mais proteína que cada 100 gramas de carne e frango. Chocada. Como ervilha. Já almocei, agora vou tomar um chazinho detox. E, gente, esse chá detox é vida. Também é do combo Power Fit. Olha, ele tem muitas coisas aqui. Gengibre, zinco, cobre, cavalinha, carqueja, cartinina. Tipo assim, ele, espirulina, ele tem as coisas de detox, mas ele também tem as coisas de reposição vitamínica. Porque geralmente você toma um chá detox, aí você tem que tomar muita água, né? Senão você vai perder muito nutriente. Esse aqui, claro, toma muita água, que é ótimo, mas ele não faz só desintoxicação, ele repõe também. Então a gente manipulou junto com a farmacêutica nutricionista do Power Fit, já pensando nisso. É muito legal tomar um sachêzinho desse todos os dias. E vem 15 sachês nesse combinho. Daí você consegue levar para os lugares que você for, sabe? Para viagem, é muito, muito bom. Tô amando. O sabor é limão, não tem gosto de mato, porque eu odeio chás, em modo geral. Então tem que ser chá saborizado, senão não rola. Bananinha com pasta de amendoim, agora é tarde. Ovinhos comprados, aproveitei e comprei louro. Tava faltando aqui em casa, batata inglesa. Eu vou fazer uma carne moída com batatinha hoje. Comprei esse biscoito aqui que é muito legal, ó. Maluquinho caseiro. Ele é polvilho, sal, ovos e gordura vegetal. Não tem glúten, não tem lactose. Achei o máximo. Só isso que eu comprei. Jantinha da noite assistindo Masterchef. Frida, né, que eu acho. Na altura mil. Vou mostrar pra vocês um chocolatinho que eu amo. Na hora que aperta a vontade. É esse aqui, ó. Linha. Chocolate branco, zero lactose. Zero glúten, baixo sódio. E a gente segue vendo o Masterchef. Muita gente não gosta porque ele não é doce, mas eu já tenho um paladar que não é de açúcar, então eu adoro. Por favor, se você descobriu nas suas pesquisas que esse chocolate na verdade não é fit, não me conta. Não me conta, porque ele é minha única salvação. Eu amo esse chocolate de paixão e eu não quero saber.
Se ele for fit de verdade e você souber, me conta. Se você souber que ele não é fit, você finge, você abstrai essa informação. Porque eu amo esse chocolate branco Linha, sério. Eu amo, sou apaixonada. E o Marcos tá jantando de novo, não sei o que tá acontecendo nessa casa. Eu também tô com fome ainda. Acho que eu vou comer esses biscoitinhos aqui, que são tops. É isso. Lost and found. Bom dia, sociedade. Quinta-feira, meu Deus, décimo dia de desafio. Hoje é dieta do ovo. Só as galinhas on, sério. Só o consumo de ovo do Power Fit já daria, assim, pra montar uma granja tranquilamente. Tem que comer ovo o dia inteiro, velho. Se você abrisse o grupo do Power Fit, só tinha assim, ó, pó, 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 todo mundo escrevendo isso. Cara, a gente só comeu ovo. E aí, a gente foi avisado um dia antes pra poder comprar a granja inteira, né? É um franguinho grelhado? Não. Um patinho, uma carne magra? Não. É o quê? Ovo, amiga. É só ovo. Ovo com ovo, ovo e ar, ovo e ovo. Muito ovo. Por isso, meu café da manhã vai ser essa crepioca, uma fruta que eu ainda não sei qual, vou decidir, e café preto. Gente, treinei. Já são 1h15 da tarde. Eu fiz luta hoje, foi muito legal, foi a luta das blogueiras. Aí logo depois eu já comecei a gravar um conteúdo. Eu sou embaixadora da marca Noitre, que é uma marca muito chique, capixaba. E aí fui gravar conteúdo pra Noitre e fiquei tentando beber água, sabe? Mas não passei da minha primeira garrafinha ainda, nem sei o que eu vou arrumar hoje. Aí o almoço eram 3 ovos mais mix de folhas. Você comprou folha? Não, né? Porque eu também não. Vou comer ovo com vento. É a primeira vez que eu faço... Gente, tô com esse vídeo que eu acabei de gravar. É a primeira vez que eu faço esse tipo de dieta. Tipo, de... Peguei uma colher no lugar do garfo, tá difícil. É a primeira vez que eu faço dieta do ovo, assim, né? Um dia inteiro comendo só ovo. Depois eu conto pra vocês o que que eu senti. São 2h52 da tarde. Como assim? Eu tô chupando um pirulito. Calma, gente. Esse pirulito aqui, ó, um pirulitinho inibidor de doce. Ele faz parte do combo Power Fit. E aí ele tem ativo no pirulito que inibe a vontade de doce. Então é muito legal. Parece mesmo um pirulitinho. E tem gostinho de pirulito mesmo. E inibe a vontade de doce. Então tá me salvando hoje. Olha, até agora estamos assim, de água eu tô um desastre, eu tô na segunda garrafa ainda e já são 3 da tarde. Eu tô indo agora fazer meu cabelo, acabei de sair de uma reunião e tô levando água comigo e uma fruta. Porque o café da tarde tem que ser ovo mais uma fruta. Eu não vou conseguir levar o ovo pro salão, né? Então vou ter que comer o ovo quando eu voltar. Mas a frutinha tá aqui. Até agora tá tudo bem, eu não tô achando difícil a dieta do ovo. Assim, tá tranquilo, juro. Nem acredito. Eu estou aqui para dizer que meu outro eu estava cheio de razão. Eu achei que seria o caos só comer ovo e foi uma das coisas mais tranquilas. Até porque você prepara tudo muito rápido. Então eu acho que foi o dia que eu mais comi certinho. Foi o dia do... ovo. 7h27 da noite. Hoje é quinta-feira ainda. Eu voltei do salão agorinha, pouco peguei um trânsito absurdo. Aí eu levei uma ameixa na bolsa. Ainda bem, consegui comer ameixa e não tomei café da tarde, tô fazendo pseudo café da tarde agora, talvez uma janta já, né? Coloquei 2 ovos, uma clara, igual tá no cardápio, e 2 colheres de tapioca, vou temperar e colocar ali na frigideira. Lembrei que eu ia falar, de todos os 10 dias de desafio, hoje é o dia que eu menos bati água. Não sei se eu vou bater a meta de água de hoje do Planner, que são mínimo 2 litros, porque eu ainda tô, acho que na segunda garrafa, cara, faltam 2. Mas eu vou me esforçar, juro. Vocês têm noção que eu comi tudo isso aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ovos hoje. Isso aqui dura, sei lá, 2 semanas na minha vida. Eu estou em choque. Eu também. Durmo fazendo xixi, mas não tombo pra Planner nenhum. Completamos. Bom dia, sexta-feira. Não, sério, gente. Eu acho, sim, tô falando sério. Existe alguma energia da sexta-feira que tenta me tombar. Porque olha que linda eu fazendo pilates. Coisa mais linda. Eu mal esperava o golpe que eu ia tomar da sexta-feira. Vocês não têm noção. Vocês não têm noção. Quem lembra na sexta-feira passada o que aconteceu? Que eu tava só depressão, coitada. Poderia, assim, se alguém assoprasse, eu caía direto no caixão. E dessa sexta, menina.
Olha! Gente, eu sou uma piada pra vocês. São 6h24 de sexta-feira e eu não filmei nada no dia de hoje. Eu dei bom dia e saí correndo, literalmente, né? Porque eu passei muito mal. Eu tive uma disenteria, sei lá se é assim que fala. Gente, eu passei muito mal. Estamos desconfiados de uma intoxicação alimentar viral que tá rolando por aí. Enfim, achei muito que era o ovo, porque ontem eu só comi ovo, mas não foi nenhum ovo cru, todos os ovos foram cozidos, então foi descartado, que tipo assim, que era ovo. Falei, pronto, era só o que me faltava. Mas eu passei muito mal, muito mal. Agora eu tô começando a melhorar, agora eu tô começando a segurar as coisas sem ir no banheiro. Mas basicamente eu bebi água hoje, só uma garrafa e meia mais ou menos, ainda preciso de mais 2 garrafas e meia. De cafezinho da manhã eu comi um kiwi com aveia. Aí no almoço eu comi um pouquinho de arroz. Não, minto. No almoço foi macarrão de arroz, que é aquele macarrão fitness, sem glúten, sem lactose, que por sinal é maravilhoso. Com carne moída. E só, não comi mais nada, só bebi água, porque definitivamente eu não tô conseguindo, sabe? Ah, enfim. É isso. Confesso que é minha vontade de comer alguma coisa que não preste. Sexta-feira é sempre um desafio. Nada mudou da sexta-feira passada. Mentira, mudou muito. Sexta-feira passada eu tava trabalhada na derrota. Quem lembra? Se você não assistiu o primeiro vlog, assiste, que é o da primeira semana, pra você entender tudo. Eu tava no TPM, foi horrível. Mas hoje eu tô meio que passando mal também. Ai, que triste. É, e eu dormi muito mal também essa noite. Aí eu nem tiquei no planner o sono, porque não tem a menor condição, sabe? É, eu dormi muito pouco, assim, eu fiquei com dor, enfim, tipo, dor no estômago. Mas é isso, um dia de cada vez, 11º dia do desafio. Tô feliz até aqui. Que bom, né, minha filha, você tá feliz. Coitada. Bom dia, sociedade. Hoje é sábado, nada como um dia após o outro. Ontem foi tenso, né? Mas hoje eu tô bem melhor, acordei um pouquinho só de dor de cabeça, mas eu acredito que é porque eu me alimentei muito pouco ontem. Eu não consegui comer tanto, né, porque eu tava me sentindo mal. Mas assim, de estômago eu tô ótima, tô maravilhosa, tô sem dor também, eu tava com bastante dor, assim, muscular, por conta de excesso de treino, eu acho. Tô pegando pesado. Mas hoje é um novo dia, hoje é o desafio do Power Fit. Essa luz aqui não me favorece, olha, eu fico pura olheira aqui, eu fico mais bonita. Hoje o desafio do Power Fit de sábado é um desafio leve, digamos, porque não tem, assim, grandes restrições. É só dia do cardio, então a gente tem que fazer um cardio de 40 a 60 minutos. Não sei ainda o que eu vou fazer, se eu vou correr, se eu vou andar de bike, se eu vou... Enfim, não sei, mas eu vou fazer alguma coisa. E uma coisa que eu tenho reparado que é muito legal, além das mudanças no meu corpo, gente, sério, muitas mudanças no meu corpo. Eu tô fina. Eu vou colocar o mesmo biquíni, porque eu fiz uma foto de antes e depois já, que eu sou emocionada. Mas eu fiz com um biquíni diferente, a parte de baixo. Eu quero botar o mesmo biquíni. É, uma coisa que eu reparei muito, além das mudanças do corpo, é como a minha pele melhorou. Minha pele está assim, um pêssego, juro. E eu acredito, assim, pelas coisas que eu estudo, né? Pra quem não sabe, eu tenho uma collab com a Farma Estética de linha de maquiagem. Uma coisa que eu estudo muito é que a pele reage muito bem. Ou melhor, a pele... ela necessita e ela reage bem à água. Então quando você toma água direitinho, sua pele fica muito mais maravilhosa. E eu tenho sentido isso, assim, literalmente na pele. Surreal o quanto a minha pele melhorou. E eu não digo só a pele do rosto. É claro que a pele do rosto é o mais notável. Até se você pegar o último vlog esse, minha pele tava irritadiça, assim, sabe? Nem sei se existe essa palavra. Mas não só a pele do rosto, mas, por exemplo, a pele da perna. Na parte... eu tenho uma parte, assim, entre a bunda e a perna, que ela tem uma bananinha. Sumiu. Aquela parte de coxa, assim, com celulite, que ela, sei lá, tá diferente, tá viçosa, tá bonita. Água é vida. Tô amando. Marcos falou, abre a geladeira. Olha a geladeira, ele acabou de fazer compras. Que ela tá organizada e falou, nossa, quase não tem ovo. Amor, não vai cair esses ovos aqui, não? Olha que delícia. Yummy, yummy, yummy. Tem uma cerveja ali no fundo, senão estava no script. Mas é do Marcos, eu não tô bebendo. Tô fazendo um pãozinho de aveia. É bem gostoso. É aveia, um ovo, uma colher de tapioca, mexe tudo, temperinhos. Aí eu vou colocar uma fatinha de mussarela, tomate, talvez cebolinha verde, ainda não sei, orégano. Fica bem, bem gostoso. Bora, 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 powers!
Por dentro eu tô assim, meu Deus, não aguento mais. O orgulho do Power Fit é isso aqui. Eu e Marcos estamos relaxando na jacuzzi. Fizemos um monte de frutinha. Não tem nada que não seja fruta. Amor, eu te amo muito, é por isso que a gente vai casar. Porque foi Marcos que fez as frutinhas, né? Obviamente. E aí, isso ajuda muito quando você tem um parceiro que ele te ajuda, ele é focado. A gente faz rolês fitness. E era um rolê muito gostoso na jacuzzi. A gente ficou de boinha e comendo frutinhas. Ai, fofo. Almocinho de sábado hoje sem tentações, porque estamos em casa. Então temos arrozinho, bifinho e saladão. Até que... E a minha janta de sábado, vocês estão vendo certo. É um hambúrguer, mas é um hambúrguer caseiro. O Marcos fez a carne, aí que tem alface, tomate. O pão é artesanal, mas ele contém trigo. Então, não vou considerar a minha alimentação do dia ticada. Porém, é uma boa aposta se você quiser comer hambúrguer, fazer em casa do que comer na rua. Que você consegue fazer com uma carne magra e etc. Ó, desculpa pra boi dormir. Não dei check na minha alimentação esse dia. Apesar do final de semana ser um pouco mais leve no Power Fit, eu, Letícia Secato, coloquei como propósito pra mim seguir mais a risca que o normal, assim, porque eu quero mesmo. E aí eu não deveria ter comido esse hambúrguer, não, por conta do pão. O pão, no meu caso, ele é vilão. Tem a questão da farinha, que me inflama. O pão, no meu caso, é muito vilão. Não deveria ter comido, não nesse processo do Power Fit, então... Nota dó pra mim, não tiquei alimentação no planner. Bom dia, Power Fit. Domingo, hoje eu tô em jejum intermitente até agora, porque ontem eu comi um hamburguinho e eu gostei muito da experiência do jejum. Gente, olha isso aqui, eu tô muito, muito, muito diferente. Ai, tô feliz, tô feliz. Hoje vai ser fácil, não vou ter tentações, vou ficar em casa, o almoço em família vai ser em casa, então é a gente que decide o cardápio. Vai dar tudo certo. Almocinho de domingo, temos saladão, frango e arroz. Esse frango é muito gostoso. O Marcos faz um molinho que é mostarda com ricota. Fica bem delícia, assim, eu adoro. 8h20, horário de Brasília. A gente vai comer uma pipoquinha, assistir filme. Meu dia foi basicamente isso. Eu ainda nem jantei, acho que nem vou jantar também. Mas à tarde... Eu comi alguma coisa tarde, amor? Por que você comeu à tarde? Nada. Nada? A gente almoçou tarde. A gente almoçou tarde aquela hora que eu mostrei. Ah, não, comi uma banana. Tô na última garrafa de água. Aí quando eu faço pipoca assim, ó, eu gosto de pegar o colágeno, que eu tenho colágeno bem gostosinho em pó. Faço tipo um suquinho de colágeno, que é bem gostoso. É verdade, inclusive é uma ótima dica, assim. Não só pra quando tá comendo pipoca, ou às vezes tá num rolezinho assim, que tá todo mundo bebendo e você não quer beber. Você consegue mascarar os sabores usando colágeno, usando chá manipulado. Todos os meus sempre são da Farm Estética, eu amo e me salva muito. Por exemplo, eu não sou a pessoa que sente vontade de tomar um refri, sabe? De, sei lá, tomar coisa com açúcar, não tenho. Porque eu já, além do meu paladar ser super tranquilo, eu substituo com essas coisas que são gostosas e tudo certo. Bom dia, sociedade! Hoje é segunda-feira e está aberta oficialmente a última semana do Power Fit e a mais difícil de todas. Porque vai ser apertada por ser a última e porque eu vou viajar. E agora? Eu continuo filmando ou não continuo filmando? Deixa aqui nos comentários. Um beijo, tchau!